tá, galera? Mostrou o hack porque eu tô levando com mobs, né? Isso é uma mobs. Essa fase surpresa é pra quem quer jogar e saber. Daí você, ó, como você instala? Ó, deve ser isso aqui. Ó, você já segurar esse botão aqui, ó. Então nós vamos segurar, ó. Aí diz pra segurar esse aqui. Ó, segura para a esquerda. Vidas, hora de vamos lá, vou isso aí. Então isso aqui não é assombrado. Um jogo que é divertido. Pode ver aqui, ó. Uau, um robô gigante. Ela foi capturada, aquela menina. Também temos que salvar ela. Entendeu? Porque eles levaram uma então, eu também vou lá, tudo no lugar, vamos indo pra frente. Platform, part 2. Aqui para começar, gente. Vamos começar a fazer aqui. Vamos lá, começar o nível. Quando você tá com a Wi-Fi desconectado, galera, não vemos nenhum sinal, ó. Não vemos nenhum anúncio, isso é muito bom. Não, clica aqui, ó. Isso aqui é o aqui, ó. Que engraçado, não? Nós somos duas vidas cada. Não dá pra nós ter daqui lá. Estamos indo por aqui. Eu não consegui. Eu tava conseguindo, né? Então eu continuei aqui também.
Opa, galera, agora eu entendi. Nós temos que ir perto desse bloco, ó. Por exemplo. Opa, nós temos neste aqui. Opa, calma um minuto. Aí eu... Ixi, galera, morremos! Morremos da Silva. Game over. Nós vamos começar de novo. A música até que parou. A música até parou aqui. Galera, eu descobri. É naquela hora que nós desligamos o Wi-Fi. Opa! Isso aqui é uma passagem secreta demais. Eles deixaram muito pequenito. Vamos lá, pegar uma vidinha. Ó, nem sempre dia aí. Todo bichinho. Então nós temos que subir aqui, ó. Não sei como é que nós fazemos aqui. Então vocês ainda não sabem disso, né? Vamos deixar eles cair, ó. E deixar eles cair. Ó, você pega o poder, esse poderzinho aqui. Poder aqui, ó. Pra eles ficarem muito quando você matá-los. Porque eu rematei eles com esse poderzinho. Aí o poder tá ativo. O poder tava ativo, tá? Tornou um maravilhoso robô. Esse, né? Não. Essas coisas são muito simples. Isso aqui tá muito simples. Não é um pouquinho. Deixa eu ficar um pouquinho difícil, tá? Eu não quero jogar muito. Então vamos lá. Derrotou. Ipa. Galera, eu vou resetar e já volto com você. Galera, eu disse que voltar porque eu consegui fazer aquele nosso truque. Quero ver. Quero ver o truque.
se não der certo, por exemplo, galera, voltei. É porque deu o erro nosso, galera. Nem precisa entrar aí, ó. Vou fazer aqui, ó. Só que ensinaram, ficam assim, ó. Sentido assim, depois pulam. Então, vocês não... Lembrando que não tá fazendo secreto, né? Eu podia ter um coração aqui. Mas vamos lá. Nós não podemos ter nenhum. Nós não podemos perder nenhum. Senão ganhamos. Obrigado. Nós estamos chegando.